Boa noite. Antes de fechar os olhos, quero te convidar a permanecer aqui por alguns minutos. A oração noturna, que transforma as suas noites em paz, segurança e esperança, começa agora. Respira comigo por um instante. Sente o ar entrando, enchendo o peito, e depois saindo como quem entrega o dia em silêncio. Deixa o corpo acalmar. Deixa a alma se aproximar do Senhor que vela enquanto nós descansamos. Senhor Deus, Pai misericordioso, venho a Ti nesta hora em que a casa silencia e as sombras se alongam. Eu coloco diante de Ti o cansaço que ainda pesa, as vozes que não querem calar, as lembranças que insistem em voltar. Obrigado, Senhor, por cada proteção discreta que aconteceu hoje, pelo alimento na mesa, pela cama que me espera, pelo abraço inesperado, pelo fôlego que não me faltou. Obrigado pelas pequenas misericórdias que muitas vezes não percebemos, pelo olhar que nos foi poupado, pelo caminho que se abriu, pela mão que segurou a nossa sem que percebêssemos. Mesmo quando a noite traz inquietude, reconheço que Tu estavas comigo. Mesmo quando senti medo, Tu foste presença. Mesmo quando errei ou fui frágil, Tua paciência me alcançou. Em gratidão eu entrego este dia nas Tuas mãos. Em confiança eu confio a noite ao Teu cuidar. Que todo aquilo que ficou sem solução seja posto aos Teus pés, e que eu possa aprender a confiar sem carregar tudo sozinho. Se esta oração toca o seu coração e você deseja mais momentos assim, fica comigo até o fim e, se quiser, inscreva-se para receber outras orações que possam tornar suas noites mais calmas. Senhor Jesus, Tu que és o príncipe da paz, peço que entres neste quarto, nesta casa, nesta vida. Eu consagro a minha noite a Ti. Entrego meus pensamentos, minhas expectativas, minhas dores veladas, meus sonhos ainda não realizados. Tomo agora a atitude de colocar diante do Teu altar tudo aquilo que me inquieta, os planos incompletos, as palavras que ficaram por dizer, as despedidas que ainda pesam. Tu conheces cada cai e cada levantar. Tu sabes o número dos meus dias. Cobre, Senhor, cada canto do meu ser com Tua bondade. Pai, guardador das nossas horas, peço que abençoes a casa onde eu moro, a cama onde vou repousar, as paredes que guardam memórias e sussurros. Guarda os que estão comigo e os que estão longe. Protege os filhos, os pais, os amigos, os que caminham sozinhos nesta noite. Que nenhum plano contrário encontre morada. Que nenhuma cilada seja armada contra nós, pois confiamos em Ti como nossa fortaleza. Agora, Senhor, eu te peço em nome de Jesus, reveste-nos com a Tua paz que excede todo o entendimento. Onde há correria, traz silêncio. Onde há angústia, traz consolo. Onde há medo, instala segurança. Espírito Santo Consolador, vem com o Teu toque sereno sobre os corações cansados. Apaga o fogo da ansiedade que nos queima a garganta e baixa uma calma que não depende de circunstâncias, mas da certeza de que Tu cuidas. Eu quero agora consagrar cada pensamento que se aproxima quando apago a luz. Se há lembranças que insistem em acordar meu corpo no meio da noite, eu as entrego nas Tuas mãos. Se há dúvidas que me fazem levantar os olhos para o teto e prender a respiração, eu as levo até Ti. Toma, Senhor, o que sou, minhas vitórias tímidas e minhas falhas mais ruidosas. Purifica minhas intenções, alinha meus desejos com a Tua vontade. Cobre, Senhor, este lar com o Teu cuidado. Que as portas materiais, as janelas do corpo e as portas do coração estejam sob a Tua custódia. Declaro que este lugar pertence a Ti. Que qualquer presença obscura que tente se aproximar seja afastada pela Tua luz. Em nome de Jesus, projeta ao redor desta casa um cerco de proteção. Coloca sentinelas de paz onde havia inquietação. Senhor, peço proteção para o meu corpo, para a minha mente e para as minhas emoções. Peço que o sono chegue suave e reparador, que os sonhos sirvam para a cura e não para a confusão.
Livra-nos de pesadelos que trazem sementes de ansiedade. Transforma o que sonhamos em imagens de esperança. Dá descanso aos olhos que viram demasiado, aos ouvidos que ouviram o que não deviam, às mãos que trabalharam sem pausa. Que o repouso reponha forças e que a madrugada seja tempo de restauração. Agora me coloco em atitude de súplica ativa, Senhor. Cobre minha mente com teu sangue precioso, que nada que me confunda encontre morada ali. Que a verdade que vem de ti seja a luz que guia os meus pensamentos. Cobre meus olhos com a proteção do teu cuidado, para que não vejam o que pode ferir. Guia o olhar para onde a esperança floresce. Cobre meus ouvidos para que não recebam palavras que me derrotam. Que eu escute somente aquilo que edifica e conduz à vida. Cobre a minha boca, Senhor, para que as palavras que saiam sejam de paz. Guarda minha língua das acusações injustas, das confusões e das palavras que ferem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, invoco agora a proteção do sangue de Cristo sobre a minha casa, sobre as minhas noites, sobre minha família. Que aquele sangue que nos trouxe reconciliação seja como uma muralha invisível que cela portas e janelas espirituais. Que nada do que é contrário ao teu propósito possa atravessar essa proteção. Que toda lembrança penosa, toda armadilha sutil, colocada para me enfraquecer, seja desfeita e anulada agora pelo poder do teu amor redentor. Virgem Maria, Mãe terna, pedimos a tua intercessão. Tu que conheces o silêncio do repouso e que ensinaste a confiar no Senhor, envolve-nos com o teu manto. Mãe do Consolador, roga por nós. Que tua presença maternal acalme os corações aflitos e nos leve a uma confiança filial. Santa Mãe, que ao pé da cruz permaneceste firme, intercede para que a nossa fé não vacile nas horas escuras. Não pedimos que tomes o lugar do Salvador, mas que nos ajudes a chegar até ele com mais coragem e esperança. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defende-nos. Coloca a tua espada de luz entre nós e tudo aquilo que quer nos tirar da paz. Anjos de guarda, que caminhais conosco desde a infância, posicionai-vos agora à porta de nossas casas, nos limiares, nas esquinas escuras. Vela por nós e por aqueles que amamos. São Bento, Santa Rita, Padre Pio, Santa Teresinha, homens e mulheres que caminharam em fidelidade. Intercedei por nós, para que perseveremos na esperança, mesmo quando a noite parece longa. Senhor, eu sei que tu és soberano e que a vitória pertence a ti. Por isso, não entrego a oração a meras palavras, mas a uma confiança que vem do coração. Não peço garantias fáceis, mas peço fé para caminhar. Não peço ausência de provas, mas peço força para atravessá-las. Não busco promessas recebidas mecanicamente, mas um encontro vivo contigo que transforme meu modo de ver o escuro. Perdoa-me, Senhor, se em algum momento eu permiti que a ansiedade me dominasse. Perdoa as noites em que deixei o medo guiar meus passos. Ajuda-me a reconhecer onde preciso de mudança e a receber coragem para buscá-la. Eu não peço para ser poupado da dor a todo custo. Peço para ser sustentado quando a dor vier. Dá-me olhos para perceber a tua presença oculta nas pequenas coisas, na companhia silenciosa de quem me ama, no arrepio de paz que antecede a cura, no suspiro que anuncia uma nova manhã. Agora, Senhor, peço por aqueles cujas noites são piores que a minha, por aqueles que não têm um lar seguro, por quem sofre solidão, por quem sofre violência, por quem chora em silêncio. Estende tua mão, que os anjos que vigiam os teus fiéis encontrem caminhos de proteção para esses corações. Que portas se abram, que mãos se estendam, que a comunidade da fé seja instrumento do teu amor. Use-me, ó Pai, como canal de paz para quem precisa, não para me exaltar, mas para ser presença suave de Jesus no mundo. Senhor,
Eu me aproximo agora de ti com um pedido específico. Guarda minha mente durante a noite. Quando o silêncio aumenta, muitas vezes são pensamentos que ferem e lembranças que mordem a alma. Eu confio-te esse espaço interior. Cobre minha mente com o sangue de Cristo. Que pensamentos de culpa e vergonha sejam libertos. Que a clareza da tua verdade ocupe o lugar das ilusões que me turvaram. Reestrutura o meu imaginário. Substitui o que foi danificado pelo que é verdadeiro, honesto e livre. Cobre também os meus olhos, que eu veja com os olhos da fé, além das aparências, além do medo imediato. Dá-me visão para enxergar, mesmo na penumbra, a semente de graça que germina. Cobre meus ouvidos para que o barulho que fere cale, e para que eu possa ouvir a voz tranquila do Espírito que sussurra direção e consolo. Cobre minha boca para que eu fale com sabedoria, sem desesperos, sem acusações inúteis. Cobre minhas mãos para que o toque delas seja bênção, para que eu trabalhe com integridade e não com cansaço desesperançado. Cobre meus pés para que onde eu pise haja discernimento e passos firmes, não tropeços apressados que me levam a caminhos que não são teus. Eu declaro, Senhor, que escolho confiar. Escolho descansar sob tua sombra. Mesmo que as cadeias do passado tentem me puxar, eu erguer o coração e digo, tu és mais forte. Mesmo que a lembrança de feridas antigas bata à porta, eu não deixo ela entrar sem levar teu nome como resposta. Tu és meu abrigo. Tu és meu canto seguro. Sei que há quem lute com medo de dormir por causa de acontecimentos recentes, palavras de ameaça, lembranças de despedida, choques que marcaram o corpo. Senhor, visita especialmente essas feridas. Não as minimizes, não as cubras com falsos consolos. Toca com mãos de cura. Dá passos de reconciliação, retira de mim a vergonha que aprisiona. Se eu não sei como pedir, tu sabes. Se eu não tenho força para enfrentar aquilo que me assombra, tu tens força suficiente para carregar comigo. Senhor, aos que têm se sentido perseguidos por sombras invisíveis, por intrigas, por portas que se fecham, abre caminhos de justiça e paz. Não imploramos vingança, pedimos discernimento e proteção. Que a tua verdade venha à luz, que a tua misericórdia corrija o que está torto. E quando a solução não for imediatamente visível, dá-nos um coração paciente, uma fé que aguarda firme, sabendo que tu trabalhas em tempos e modos que muitas vezes superam nossa compreensão. Agora, Pai, eu elevo também os sonhos que me assustam. Transforma-os, Senhor. Que eles sejam instrumentos de alerta e não de ruína. Que, quando for preciso perceber algo em sonhos, que venha para alerta e para cura, não para perpetuar medo. Dá-me sabedoria para distinguir o que é fruto de ansiedade e o que merece atenção. E quando o cansaço não deixa meu corpo descansar, manda socorro. Através do abraço de um amigo, de um medicamento adequado, de um profissional que ajude a reorganizar noites perturbadas. Não peço que te substitua por diagnósticos, mas reconheço que, em tua criação, meios de cura existem e podem ser utilizados com sabedoria. Ó Deus, eu também quero orar por aqueles que vigiam enquanto outros dormem. Profissionais da saúde, policiais, bombeiros, trabalhadores noturnos, mães e pais que estão atentos aos filhos. Dá-lhes descanso quando puderem. Dá-lhes segurança no exercício de suas funções. Dá-lhes a graça de se reconciliarem ao repouso quando a hora chegar. Que o teu anjo os acompanhe, que o teu manto os cubra, que a tua mão molde um espaço de paz, mesmo em meio às entregas necessárias. Senhor, sinto que a tua presença se aproxima enquanto eu te falo agora. Não quero apressar nada, quero reconhecer e acolher. Dá-me um coração sensível para ouvir quando o Espírito fala e firmeza para obedecer quando chamar ao descanso.
Que eu não troque o repouso por inquietude inútil e que eu não confunda a atividade com produtividade verdadeira. Ensina-me a descansar com espírito santo de tranquilidade, sabendo que o descanso faz parte do teu dom. Cobre, Senhor, também os sonhos dos que sofreram perdas recentes. Que suas noites não sejam vítimas de memórias que preservem a dor sem consolo. Que na penumbra possam ser visitados por lembranças acariciadoras que tragam calor, não facas. Que o teu espírito sopre sobre esses corações um vento de consolo que não substitui a saudade, mas que a transmuta em gratidão pelo que foi dado. Agora eu peço, e aqui a voz se faz mais firme, porém cheia de ternura. Dá-nos a coragem de soltar o que precisamos soltar. Soltar rancores, soltar o desejo de controlar o futuro, soltar amarras que nos impedem de dormir em paz. Não somos chamados a carregar tudo sozinhos. Fomos criados para a comunhão contigo. Ensina-nos a lançar nas tuas mãos cada preocupação, sabendo que tu és capaz de sustentar. Senhor Jesus, eu declaro minha dependência de ti. Sem ti, eu me perco. Contigo, eu encontro um porto. Não peço que retires toda a dificuldade de uma só vez, mas peço a paciência da fé. Que eu possa caminhar um passo de cada vez, sustentado por tua graça. Acende em mim uma luz que não se extingue nas madrugadas de frieza. Dá-me um coração que se volta a ti assim que a insegurança vem. Um coração que recorre, que clama, que confia. Sinto a necessidade agora de pedir proteção especial contra ciladas espirituais que aparecem como sutilezas. Muitas vezes, o mal não vem em forma de terror aberto, mas em pequenas meias-verdades, em promessas vazias, em caminhos que seduzem pela aparência, mas destroem por dentro. Senhor, dá lentes de discernimento para que eu veja o que é a armadilha. Dá firmeza para que eu não entre por atalhos que ferem minha alma. E se por fraqueza eu já entrei, dá-me a graça de me arrepender e voltar ao caminho seguro. Neste momento, com voz que se mistura entre o sussurro e a declaração, eu começo a delinear uma proteção simbólica sobre meu corpo. Senhor, como o pastor que marca o rebanho, eu peço que o teu sangue seja colocado em cada fronteira do meu ser. Que cada palavra que saiu em fúria seja lavada. Que cada pensamento impuro seja purificado. Que cada hábito que me prende seja quebrado. Eu não faço disso rituais vazios, Senhor. Eu quero que o significado do teu sacrifício seja realidade no meu dia a dia. E enquanto eu levanto esta súplica, sinto um calor de esperança crescer. Não é garantia de uma vida sem luta, mas é promessa de tua companhia nas lutas. Ainda há muito a dizer, Senhor. Ainda há cantos do meu coração a revelar, passos da minha história a consagrar. Permanece comigo enquanto eu sigo abrindo este espaço para ti, continuando a pedir cobertura, proteção e renovo. Permanece comigo enquanto eu sigo abrindo este espaço para ti, continuando a pedir cobertura, proteção e renovo. Senhor, eu quero agora desenhar com palavras de fé uma circunferência de repouso ao redor de tudo aquilo que me pertence. Como quem desenha um círculo em torno de um tesouro, eu coloco sobre cada lembrança, cada medo, cada plano, o selo da tua presença. Declaro que onde estiver a tua presença, não haverá lugar para a confusão que paralisa. Onde repousa a tua mão, o medo perde a força. Onde assentou o teu olhar, a alma encontra direção. De igual modo, Senhor, eu peço de forma concreta por liberdade das correntes do passado. Há memórias que se repetem como filmes antigos, que voltam pela madrugada e me deixam inquieto. Liberta-me de correntes que prendem minha alma a dores que já deveriam ter sido curadas. Que a tua misericórdia atue como o vento que leva embora as folhas secas. Que o teu perdão transforme cicatrizes em histórias de graça e não em muralhas que me isolam. Dá-me, Senhor, a coragem de pedir perdão quando eu errei e a humildade de aceitar reconciliação quando ela chega.
Senhor, conceda-me ternura nos limites da minha fragilidade. Que eu não me trate com dureza injusta por falhas que já trouxeram aprendizado. Ensina-me a cuidar de mim com a mesma compaixão com que cuidas de cada um de nós. Quando eu erguer a mão para me acusar, lembra-me que já há um sussurro teu que diz: vem, eu te recebo. Permite que esse sussurro seja mais forte do que a voz das críticas internas. Eu entrego também agora os pequenos medos da noite. O receio de um carro que não volta, a ansiedade por uma notícia, a espera por um telefonema, a preocupação com contas que se acumulam. Senhor, toma esses fardos e transforma a ansiedade em vigilância serena. Dá-nos prudência sem paralisia, cuidado sem desespero. Que possamos separar o que é ação necessária do que é preocupação improdutiva. Dá-nos mãos que trabalhem e corações que confiem. Ao mesmo tempo, Senhor, peço que olhes para as nossas relações. Há lares em que a noite carrega tensão não resolvida, palavras que foram ditas sem perdão e portas que permanecem fechadas. Toca essas casas, Senhor. Insere reconciliação onde existe distância. Semeia paciência onde existe pressa. Acenda a chama do diálogo onde há silêncio pesado. Dá-nos palavras que curam, não que ferem. Abertura para ouvir e humildade para reconhecer erros. E quando não for possível consertar tudo de uma vez, dá-nos o consolo de dar o primeiro passo e a confiança de que o resto pode ser dado, em teu tempo. Senhor, lembro-me também dos que partilham deste momento em silêncio, cujas noites são um campo de batalha interior. Quem sofre de lembranças traumáticas, quem vive com ansiedade crônica, quem carrega feridas profundas, toca cada um com o teu cuidado aplicado como um bálsamo. Não peço soluções fáceis, mas peço caminhos de cura. Guia-nos a procurar ajuda quando for necessário, profissionais que o Senhor levantou, amigos que sustentam, comunidades que acolhem. Usa esses meios sem nunca nos fazer esquecer que Tu és o primeiro e mais terno médico da alma. Agora, Senhor, volto com ternura para a cobertura que já comecei a pedir. Peço novamente que o sangue de Cristo seja a linha protetora que percorre cada parte do meu ser. Cobre minha mente com essa proteção e substitui pensamentos que ferem por pensamentos que edificam. Cobre meus olhos, Senhor, e faz com que eu veja o mundo com lentes renovadas, enxergando possibilidades onde antes havia só obstáculos, percebendo gestos de amor onde antes via indiferença. Cobre meus ouvidos para que eu escute o que vem de Ti e não me prenda a ruídos que desviam. Cobre minha boca para que minhas palavras construam pontes. Cobre minhas mãos para que toquem com bondade e trabalharem para o bem. Cobre meus pés para que me levem por caminhos de verdade e segurança. Cobre meu coração, Senhor, com uma paz que ancore a minha identidade em Ti. Senhor, eu declaro também a proteção sobre o sono das crianças, sobre os sonhos dos adolescentes, sobre a tranquilidade dos idosos. Que cada travesseiro seja lugar de descanso seguro. Que cada manta seja lembrança do Teu manto protetor. Que a respiração de cada criança seja um sinal de vida sustentada por Ti. Livra os lares de toda malícia que se esconda em cantos escuros e traz luz onde a sombra se instalou. Em nome de Jesus, que todo sono sirva para restauração e crescimento. Peço, Senhor, por aqueles que enfrentam perda e luto. A noite às vezes amplia a saudade. Para quem chora alguém querido, que a Tua presença seja a companhia constante. Que as memórias, mesmo dolorosas, encontrem contornos de gratidão. Dá consolo nas madrugadas prolongadas. Dá um ombro amigo através de outros corações solidários. Dá um sentido renovado para continuar. Que a dor não se torne amargura, mas sim, por Tua graça, fonte de compaixão crescente. Senhor, eu lembro agora os que vigiam incansavelmente, enfermeiros, médicos, cuidadores, policiais, equipes de resgate, condutores noturnos
e tantos que não podem escolher a hora de descansar. Abençoa-os com segurança enquanto trabalham. Concede-lhes atenção e clareza nas decisões. Dá-lhes depois o descanso merecido. Que ao fim de cada jornada encontrem um leito que os receba com paz, e que tuas mãos os envolvam com agradecimento por sua dedicação. Senhor, peço também pelos que lutam com tentação e desânimo. À noite, os pensamentos às vezes se multiplicam e as tentações ganham cor. Dá-nos, Senhor, discernimento para reconhecer o que destrói e forças para optar pelo que edifica. E quando falharmos, que o arrependimento seja caminho de volta e não motivo de desespero. Ajuda-nos a levantar com coragem, a buscar reconciliação e a confiar na Tua misericórdia, que sempre nos chama para recomeçar. Agora, Senhor, eu clamo por proteção contra ciladas sutis que se disfarçam de alternativas fáceis. Muitos inimigos do coração não se anunciam com ruído. Chegam como conselhos atraentes, como atalhos brilhantes, como promessas vazias de solução imediata. Dá-nos a claridade do Espírito para identificar o que é artifício e o que é verdade. Dá-nos coragem para recusar atalhos que nos ferem e perseverança para caminhar rotas de longo prazo que conduzem à vida plena. Senhor Jesus, nós te pedimos para que as barreiras espirituais sejam rompidas, em nome do teu nome poderoso. Aquilo que tentou nos prender seja dissolvido. Onde houve portas fechadas, por forças invisíveis, que agora se abram para a cura, para a reconciliação, para a paz. Que a autoridade do teu nome seja declarada sobre a terra de cada vida que hoje suplica por libertação. Não como bruxaria, mas como a confiança legítima do povo que crê no poder do Deus vivo. Virgem Maria, Mãe que acolhe, continua a envolver-nos com teu manto. Tu que conheces os cuidados mais íntimos, intercede para que nossas noites sejam seguras. Não pedimos que substituas a obra redentora do Filho, mas suplicamos que, como mãe, leve nossas súplicas ao coração de Jesus. Que teu exemplo de fé nos ensine a permanecer firmes em silêncio e convicção. São Miguel Arcanjo, formador das hostes celestes, novamente te invocamos. Corta com tua espada as ligações de opressão. Coloca teus anjos em guarda nos limiares. Que tua proteção seja como muralha, que impede o avanço dos que tentam nos desestabilizar. E vocês, anjos de guarda, que acompanham cada um de nós desde o início, oriento-vos. Vigiai nossos caminhos, sentinelas do Senhor, e evitai que qualquer mal encontre passagem. São Bento, santo protetor contra o mal, pedimos tua bênção sobre nossa casa. Santa Rita, exemplo de esperança nos impossíveis, roga por aqueles que esperam um milagre que se espera há tanto. Padre Pio, homem de oração e escuta, intercede pelos que sofrem em silêncio. Santa Teresinha, pequena flor de confiança, inspire quem perdeu a esperança a voltar a acreditar nos gestos simples de amor. Intercedei, todos os santos amigos, para que sejamos fortalecidos na fé e na oração, lembrando sempre que a salvação é obra única de Cristo. Senhor, eu abro agora espaço para pedir pela cura das feridas que não se veem. Há dores no corpo que se manifestam como noites mal dormidas. Há dores no espírito que se refletem em tensão muscular, em palpitações, em exaustão. Senhor, toca essas áreas com tua mão. Se for da tua vontade, traz restauração. Se a cura for um processo, que cada etapa seja sustentada. Se o alívio não vier de imediato, dá-nos perseverança e auxiliares humanos que caminhem conosco. E quando a cura se fizer lenta, dá-nos graça para não perder a esperança. Senhor, abençoe com discernimento aqueles que tomam decisões importantes à noite. Pais preocupados com escolhas dos filhos, quem reza antes de uma cirurgia, quem precisa decidir sobre emprego ou mudança. Derrama a sabedoria do alto sobre suas mentes.
Que decisões sejam tomadas em paz e com clareza, não em pânico. Que o Senhor abra portas e feche aquelas que não são para o nosso bem, guiando cada passo com segurança. Eu quero, Senhor, dedicar um tempo para as pessoas que sentem culpa profunda. Culpa que corrói, que empurra para o isolamento. Toca especialmente esse coração. Liberta-nos, Senhor, da sensação de que não há perdão para nossos erros. Mostra-nos o caminho da confissão humilde, da reparação quando possível e da graça que ilumina até as sombras mais densas. Ensina-nos a acolher o perdão que ofereces e a viver a liberdade que ele traz. Ó Deus, peço, com simplicidade, pela serenidade nas noites de vigília espiritual. Muitos nos revezamos entre oração e sono, entre cânticos e suspiros. Dá-nos a perseverança na intimidade contigo e não o desgaste por tentar resolver sozinhos o que somente tu podes resolver. Que a intimidade com o Senhor nos alimente, nos acalme e nos leve a um repouso frutífero quando for hora de deitar. Senhor, eu também levanto a oração por quem se sente deslocado na fé, por quem duvida, por quem experimenta desertos espirituais. Não os afastes, Senhor, mas aproxima-os com paciência. Frequentemente a fé atravessa estações e precisamos de mãos que segurem um pouco mais firme até que a primavera espiritual volte. Usa-nos para ser instrumentos de escuta, de companhia e de testemunho suave. Não cobramos respostas rápidas, oferecemos companhia real e oração fiel. Agora, Senhor, conduzo a minha própria alma a uma postura de silêncio mais profundo. Que o coração fale sem pressa, que a respiração se torne um cântico mudo de confiança. Mesmo em meio ao turbilhão de responsabilidades, concede-me momentos de quietude que renovem o ímpeto de agir segundo tua vontade. Ensina-me a distinguir entre ser ocupado e ser frutífero, entre agitação e serviço que gera vida. Eu repito, Senhor, com voz mais baixa e firme: cobre, Senhor, cada território do meu ser com a tua proteção. Cobre meus sonhos, meus planos, meus projetos mais secretos. Que as sementes plantadas hoje possam brotar segundo o teu tempo e de forma que honre o teu nome. Ajuda-me a semear com paciência e a esperar com dignidade. Suplico também por misericórdia, onde houve ofensas. Em relacionamentos partidos, que a reconciliação seja buscada com humildade. Onde houver injustiça, que o Senhor traga justiça misericordiosa. Que nossa resposta diante das feridas seja pé diante da ira e compaixão diante da dureza, para que possamos ser sinais vivos do Evangelho em nossas casas e no mundo. Senhor, me aproximo agora do pensamento da noite que traz medos concretos. A insegurança das ruas, a violência que assombra as cidades, as notícias que nos alarmam ao final do dia. Abençoa aqueles lugares onde a paz é rara. Estende o teu cuidado sobre bairros, comunidades, praças e escolas. Que líderes e cuidadores encontrem caminhos de proteção e políticas que defendam os mais vulneráveis. E, Senhor, que a Igreja, teu corpo, não se omita, mas seja presença ativa de cuidado e refrigério. Antes de seguir adiante, Senhor, peço uma última vez por conforto imediato, para quem hoje não teve um leito que aquecesse, para quem dorme ao relento, para quem depende da caridade de outros para sobreviver. Que por tua providência e pela ação de teus seguidores, portas se abram, colchões apareçam, mantas cheguem e refeições sejam partilhadas. Usa-nos, Pai, como mãos generosas e olhos atentos às necessidades. Senhor, lembra-nos também dos cuidados com a saúde mental. Não subestimes nem minimize o sofrimento daqueles que enfrentam angústia profunda, depressão, pensamentos que assustam. Dá-nos compaixão e sabedoria para acompanhar e identificar sinais que pedem intervenção humana e profissional. Que buscar ajuda seja visto como coragem e não como fracasso.
Agora, Senhor, percebo que a oração se aproxima do clímax do meu coração, a entrega total. Neste momento, com a convicção de quem confia no Criador, declaro com todas as fibras do meu ser: eu sou teu. Não por merecimento, mas por escolha e graça. Sou teu em minha fragilidade e em minha esperança. Sou teu quando durmo e quando me levanto. Sou teu nos acertos e nos tropeços. E, Senhor, ao afirmar isso, peço que tu nos reconheças, que nos tomes em tua presença e que nos guardes como quem cuida de joia preciosa. Nesta afiliação, Senhor, eu te entrego minha casa, meus relacionamentos, meu trabalho e meus sonhos. Tomo tua mão e digo: toma também as chaves das minhas preocupações. Conduze-me em cada decisão. Segura-me quando o chão ceder. Não prometo perfeição, mas prometo a sinceridade do meu voltar para ti sempre que me perder. Senhor Jesus, tu que venceste a morte e o medo, peço que seles esta noite com tua paz. Que a paz que excede todo o entendimento guarde-nos em corpo, alma e espírito. Que qualquer tentativa de ruína seja parada pela autoridade do teu nome. Que os sonhos que nos visitarem sejam ordenados por ti, trazendo clareza, sinais de cura e, quando for necessário, alerta. Que o amanhecer seja encontrado não como surpresa hostil, mas como continuação de teu cuidado. Espírito Santo, Consolador, desce agora e habita cada recôncavo do nosso ser. Sopra onde há frio, aquece onde há imobilidade, inspira onde há secura. Dá-nos a intuição do que agir amanhã e a serenidade de descansar esta noite. Que a unção do Espírito seja como óleo sobre as feridas, concedendo alívio e a graça de caminhar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu perfumo minha casa espiritual com a memória do teu sacrifício. Que o sangue de Cristo esteja como sinal protetor e como lembrete da reconciliação que nos foi dada. Não atribuo a esse símbolo um poder mágico, mas creio na força representativa do sacrifício redentor que nos libertou e que agora nos cobre em proteção e memória. Virgem Maria, Mãe que acolhe, junto a ti eu me deito em confiança. Que teu manto seja a figura do abrigo de Deus e que, ao nos lembrarmos de teu carinho, possamos aprender a chamar a Deus de Pai com a ousadia da confiança de filhos. Que tua intercessão seja a porta que nos leva ao trono de graça. São Miguel, coloca teus guerreiros ao redor do nosso lar. Anjos guardiões, velais por cada corredor, cada teto, cada janela. Que nenhum mal espiritual ou físico encontre passagem sem ser percebido. E a todos os santos que caminharam antes de nós, intercedei, testemunhai, e segurai nossa jornada para que possamos chegar firmes na esperança. Senhor, enquanto me aproximo do encerramento desta oração, eu te peço ainda por um dom simples e precioso. O dom do sono reparador. Dá-me o sono que cura, que restaura a memória, que fortalece o corpo e renova o ânimo. Que cada um de nós, ao deitar, possa fluir para o repouso como um rio que encontra a planície. Com leveza, sem pressa, sabendo que amanhã há tempo de novo para semear. Pai, eu consagro agora a noite inteira a ti. As horas, os minutos, os pequenos segundos de inquietude e as horas longas de vigília. Que todo o nosso ser esteja em tuas mãos até o romper da manhã. Eu peço que, quando despertarmos, possamos reconhecer tua fidelidade e te louvar por um novo dia. Eu te peço ainda, Senhor, que me concedas a graça de lembrar durante o dia: eu pertenço a ti. Que essa identidade não se dissolva na pressa, mas seja âncora nas decisões e em cada gesto. Que nossa identidade cristã seja vivida com autenticidade, não em aparência, mas em amor concreto. Agora, em tom de bênção, eu chamo sobre nós a presença do Deus Trino. Que o Pai, que nos criou e nos sustenta, nos guarde. Que o Filho, que nos redimiu, nos proteja.
Que o Espírito, que nos conforta, nos encha de paz. Que a graça e a proteção do Senhor nos sigam durante toda a noite e nos despertem prontos para servir. Em gratidão por tudo o que já fizeste e pelo que ainda farás, entrego este momento. Obrigado, Senhor, por ouvir a voz frágil que ora nesta noite. Obrigado por cada proteção invisível. Obrigado pelas misericórdias que não conseguimos contar. Confiamos em Ti e declaramos mais uma vez o nosso pertencimento. Somos Teus. Se esta oração tocou seu coração e você deseja que outras noites sejam encontradas com paz, compartilhe este vídeo com alguém que precisa ouvir esta palavra de conforto. Escreva Amém nos comentários, para que possamos juntos declarar a confiança que temos no Senhor e formar uma comunidade de oração que sustenta uns aos outros. Que a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guarde os nossos corações e as nossas mentes em Cristo Jesus. Eu abençoo esta casa, este leito, este descanso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Durma em paz. Amém.